Diego apresentando armas. Douglas na frente, a bola vai sobrando para o Grêmio, feito! O garoto, camisa 7 do Grêmio, recebendo a oportunidade, recebeu do Douglas, bateu no zagueiro. Tentou buscar aqui o Pedro Rocha, rede! Gol! 37 anos, o garoto Pedro Rocha limpou a marcação do Daniel Marques e tentou, voltou para o Grêmio com o Juliano, volta no Luan, a chance é grande com o Luan, tem muita gente na frente, é rede, gol! Ele escora para meter na rede, marcar o segundo no jogo, o terceiro na temporada e praticamente liquidar o confronto no primeiro tempo. Pedro busca pelo meio, Douglas. Mas lá pelo lado esquerdo, Pedro Rocha já aproveitou um vacilo da zaga. Pedro Rocha! Gol! Mostra mais uma vez o porquê vai se fixando como titular. Aproveitou um erro terrível da defesa do Avaí. Do Juliano, chega o Grêmio, o passe é para o Luan. Chegou para o Luan na área, rolou para trás! Minutos do primeiro tempo, veja aí como chegou fácil, Luan recebeu, trouxe para trás e na pequena. O Grêmio chegando, querendo o segundo gol, Juliano, que boa bola, Pedro Rocha dominou na área, bateu! Gol! O Pedro Rocha dominou, ajeitou e bateu. Aí o Luan, Juliano se apresentou, a jogada nasce e pode ser perigosa, cruzamento do Luan, ela chegou no Pedro Rocha! Gol! Juliano pro Luan. Acho que o Pedro Rocha tentou matar e levou sorte. Foi exatamente. Tentou o lance pro Pedro Rocha. Chance no gol. Adiantou. Conseguiu ainda a vantagem. Chute pro gol! Gol! Pedro Rocha. O nome do gol. Furou o Danilo. Chute a bola. Olha a chegada do Grêmio, Bobô, grande bola, Pedro Rocha, posição legal, a batida! Gol! E ela vai para o fundo do gol, Pedro Rocha, 32! Grêmio prático. Olha o Grêmio chegando, bola na frente, feito! O goleiro Eduardo Martini, Maicon com categoria, deixou o Pedro Rocha. Termina com categoria, bola na frente, tem condição, legal, a chance do Grêmio, Pedro Rocha! Gol! Pedro Rocha aproveitou o passe de Marcelo Hermes no detalhe do lance. Olhou a posição do gol do goleiro. Bateu. Bobo já na grande área. Tenta o cruzamento rasteiro. A bola vai sobrando. Pedro Rocha! Gol! O Bobo levantou a cabeça. O Pedro Rocha levantou o braço. De primeira na saída de Carlão. Chegado na frente, o Pedro Rocha vai passando pelo Lauro. Colocou, feito! Pelo Lauro, olha só, em velocidade passou pelo Lauro, o zagueiro vinha fechando, ele colocou no... para o Ramiro, bela jogada, colocou na frente, não é impedimento, pode ser mais um, Bobo, bateu, soltou o goleiro, fez gol! Que bela jogada, Ramiro, Bobo, bateu, o goleiro pegou, começa, olha o passe, na cara do gol, Pedro Rocha, condição legal, bateu, de novo, Luan, Pedro Rocha, domínio perfeito, toque sutil. Torcedor do Grêmio foi ao desespero, aí vem de novo o Grêmio, Pedro Rocha, grande lance, na grande área, fincou, pintou, golaço! Gol! Chute cruzado para vencer o Cássio, e começou nessa linda controlada de bola, uma finta seca daquelas que a gente... A ele. O volante do Grêmio se aventura na ponta esquerda. Pé esquerdo, cruzamento, Pedro Rocha! Gol! Aí, o volante foi no fundo, cruzou e quem concluiu? Pedro Rocha! Eles organizaram o time que eles não sabem. O lançamento do Luan, Jeromel na trave, olha a sobra! Gol! Correu para dentro do gol. O Grêmio amplia a sua vantagem aqui na arena. 2 a 0. Edilson sempre aqui na direita, o Grêmio vem com muita força, Edilson direto pro gol, pegou, largou, gol! Chute foi do Edilson, cheio de veneno, a conclusão, a finalização do Edilson. E tem como tocar, tá faltando marcação, chegou no perigo, olha a chance, olha o gol, pega esquerda, bateu!
Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! E o último toque foi do Maicon. Bonito, muito bonito. Chegou rasgando, Beto. Olha a chance para fazer o segundo gol no toque de pé direito. Olha o gol! Pedro Rocha, o nome dele. Nós estávamos mostrando um pouco a repetição e ele fez sozinho, cara. Essa ele encarou todo mundo. Tabelando Luan. Pedro Rocha recebeu, encarou, driblou na cara do gol! Gol! De novo o lance de Pedro Rocha. É o terceiro gol do Grêmio, 3. Edilson, Arthur, lançamento aqui na segunda trave, Pedro Rocha! Gol! Numa jogada de paciência, numa jogada de qualidade. Boa bola para o Pedro Rocha, chegou! Pedro Rocha driblou, olha o quarto gol, Pedro Rocha! Gol! Que passe, hein? Gata Fernandes, Pedro Rocha! 4 Grêmio, 0 Zamora. E mais e também Fluminense. Um alcance que o Léo manda a bola, eu confesso que não me lembro. E olha o Pedro Rocha aí, na cara do gol. Condição legal, saiu, driblou o goleiro, toca a música, é gol do Grêmio! Zagueiro Reginaldo chegar, driblou o Diego Cavalieri e só empurrou para si.